Radun Hagedun. Za Shewe, Nexi Ohnujera. What canoe dunyu, where dogati go oya, Lungwe, Ayazene, Sege. Mas que outro homem? Deohne Gudges, Charles Lee. Manatuqua, Yasagoya, Donhawe, Ganot Dogu, Dano Dokarani Hardy. Como assim? Para onde eles foram? What de Sagodi Dashtana, Tini Hardy, Ayunki Hunjaqua. Bárbaro demais. Não, isso está errado. Ona gera di desatni gumpare. Ya contat desadu hundoni negiga, ne ayagoderio. Eu tenho que ir agora. Eu preciso detê-los. Passa o carro de você. Paz, Kanin Tokon. Ratão Raqueton, você veio me matar? Como é que é? Charles Lee me contou sobre tudo. Os patriotas sempre querem nos destruir. E você estava ajudando a eles. Aquele homem é um mentiroso. Ele disse que você tinha sido corrompido, que tentaria nos enganar. Mas aqui estão eles, em nossa porta. O que você tem a dizer? Isso é um grande erro. O meu único erro foi acreditar que você ajudaria a nos proteger. Eles seduziram você, e você se rebelou contra o seu próprio povo. Pare agora. Eu paro quando você estiver morto. Tá me dando um botão. Quatro botões, não tem. A minha morte, você sabe que não lhe trará nada. E você sabe muito bem disso. Charles Lee cavalga com seu grupo para Monmouth. Isso para revelar todos os planos dos patriotas. Os leais cruelmente vão destruí-los. Com isso, a revolução terá um fim. A coroa sairá, sairá vitoriosa. E com certeza, o nosso povo seguro. Eu errei a não ando tão guaiada no estado, né? Ona wasa deresa yung jadaro. Deu ruim, pai. Thank you.
tem essa bugiganga aqui que eu não consegui pegar ainda, cara. Eu vou tentar pegar ela agora. E, sinceramente, eu não sei o que fazer pra pegar ela. Não, foi engraçado demais essa aí dele, vou agora. Essa de tio Gil. Massa, pai. Tô parecido. Apaixonado pela saga da Assassin's Creed. Tem uns bugs meio cabuloso que ninguém entende nada? Tem. Como todo joguinho. Mas não critico não por isso. Mano, se eu puder indicar, eu super indico. Como é que eu vou descer pra ali, mano? Aí. É. Não, acho que ele roda, viu? Porque ele não é tão pesado não, na real. Tipo. É porque eu sou safado, velho. Eu deixei isso com um gráfico mais legalzinho. Mas se você botar aquela. Ah, rapaz, acho que é por ali. Como é que se diz?
diminuir a resolução, pô, tá ligado? A porcentagem da resolução. Acho que ele vai dar de boa, porra, não sei. Cai de novo. Mas qual é o seu Ryzen? Se for Vega 8, roda. Mano, é por ali mesmo. Eu já sei o que eu vou fazer. Cara, eu acho que ele vai rodar. Porque assim, tá vendo que o meu de vez em quando dá umas engasgadas? É só porque eu tô gravando, tá ligado? Porque eu tô em live. Quando eu não tô em live, ele não engasga. Ele vai fluido. Vai fluido pra caralho. Sim, mano, roda tranquilo. Aí como eu falei, tipo, joga 900p, mano. O jogo não é essas cocadas todas assim de lindão. Aqui tá 900p, tá ligado? Mano, tem uma mocota que eu tô tentando pegar essa bugiganga. Eu só peguei agora, caralho. Sim, mano, é. O jogo tá bonito. Tá lindo, mas tá bonito. Diminui um pouco o gráfico. Roda em 900p. Ah, mano, então tá suave, pô. Relaxa. Vai jogar tudo boa. Vai ser feliz, mano. Temos que manter essa posição o máximo possível. Se o inimigo penetrar, vamos perder qualquer terreno que tenhamos ganhado. Os sacrifícios que seus irmãos fizeram hoje não devem ser em vão. Levem a luta ao nosso inimigo. Faça com que eles se arrependam do dia em que marcharam contra nós. Batalha de Momo. Como, meu amigo? Você chegou bem a tempo para ser testemunha da nossa gloriosa vitória. Onde está Charles Lee? Aquele bastardo aparece no meio dos preparativos e simplesmente assume o comando. Grita para todos avançarem, e então vai embora e eu fico para recolher os pedaços. De onde eles vieram? Anuncie que estamos recuando! Todos comigo! Agora! Agora! Vou manter a área. Leve-os para um local seguro. Eu lhe dou meus melhores soldados para servir como sua guarda pessoal. Não há nada que eles não façam para garantir que você seja vitorioso. Boa sorte, meu amigo. Recuar.
tiro reto, vem! Isso vai atrasar eles. Ganhamos algum tempo, senhor. Um tiro perfeito. Faremos esses casacos vermelhos recuarem. Isso vai atrasar eles. Ganhamos algum tempo, senhor. Faremos esses casacos vermelhos recuarem. É espelhado. É. Estamos com pouca munição, senhor. E o inimigo avança. Precisamos voltar, reagrupar com os outros e cobrir a retirada. Jeito nisso. Não se preocupem com os casacos vermelhos. Juntem-se aos outros. Muito bem, meu amigo. Você salvou muitas vidas hoje. Connor? Charles Lee traiu você. Ele forçou a retirada no meio da batalha, esperando que seus homens morressem e assim forçasse você a sair do comando. O quê? Eu sei que ele virá contar alguma história de como estava em menor número, ou que isso foi minha culpa. Mentiras. Vou dizer isso mais uma vez. Aquele homem não vai descansar até que você esteja morto ou desonrado. A história de Connor parece verdadeira. Lee estava agindo um pouco estranho no campo de batalha. Claro que investigarei todas essas coisas.
O tempo para isso já passou. Isso deve ser feito de forma adequada. Caso contrário, não seremos melhores do que aqueles a quem nos opomos. Não importa as ramificações políticas de tal ato. Se escolher poupar a vida de Lee, então eu mesmo vou tirá-la. Aproveite a vitória, comandante. Será a última vez que eu vou lhe conceder. Já almoçou? Ó, tá botando. Não. Ué? Eu comi com você, comer. Não, pode.